me hospedando num hotel cápsula. Como vocês sabem, eu tô no Japão e é bem famoso esse tipo de hotel por aqui. Então resolvi conhecer. Chegando lá, eles te dão a chave de um armário, uma escova de dente, um pijaminha super fofo, toalha de rosto e toalha de banho. Não tem porta, então pra ter privacidade você puxa isso. Não tem muito segredo na cápsula, é uma cama. Eu achei que isso era uma TV, depois vi que não era. Tem um espelhinho, tomada, USB, um ventilador que não funcionou. Gente, não tô sentindo nada. Os armários são super espaçosos. Os banheiros são pequenos igual a cápsula. Pelo menos tem porta. Aqui pra todo canto, gente, as privadas são tecnológicas. É chocante. No vídeo parece maior do que realmente é. É claustrofóbico, mas também é um pouco aconchegante, não sei explicar. Até tentei dormir, mas tava um calor danado. Essa hora eu tava pensando, o que eu tô fazendo aqui, gente? Eu tenho hotel. Também fede um pouco chulé, eu até achei que era eu. Talvez era eu, mas também acho que era lá. Por fim, a sensação é como se você fosse um astronauta, eu não sei explicar. Vale a experiência, mas não voltaria.